Ter um cachorro educado é uma questão de escolha. Escolha essa que eu acredito que você fez. Escolheu ter um cão para fazer ele feliz. Quando isso acontece, essa felicidade também transborda em você e na sua família. Eu afirmo isso com tranquilidade, porque eu fiz essa escolha lá no passado, quando eu resolvi ter os meus cães. E há anos eu venho ajudando outras pessoas a fazer o mesmo em suas vidas. Lá atrás, eu era apenas mais um simples adestrador. Mas mesmo com a minha agenda lotada e a correria do dia a dia, eu consegui me organizar e encontrar tempo para me aprofundar nos estudos e me tornar um comportamentalista canino com especializações em Faro. Foi assim que eu virei referência no mercado e um dos protagonistas de um programa de TV exibido em diversos países da América Latina. Eu assumi as rédeas do meu futuro por bons resultados, consegui um bom patrimônio e conquistei a minha independência financeira. É claro que existem ferramentas para realizar essas mudanças. Ninguém tem o cão ideal fazendo mágica. O sucesso sai da cartola. E o domínio dessas ferramentas é o que permite realizar uma verdadeira transformação na sua vida e na sua relação com seu cachorro. Ao contrário do que muitos imaginam, essa transformação ela não precisa ser radical, ela não precisa ser traumática para o seu cachorro e muito menos para você. Eu vou provar para você que é possível sim mudar os seus atos de forma simples e, claro, muito equilibrada. Eu vejo hoje em dia adestradores utilizando as minhas técnicas, o meu passo a passo e atingindo resultados extraordinários com seus clientes. Eu vejo também novas pessoas que eram completamente infelizes com o seu trabalho, ingressando na profissão como adestradores e colhendo os seus frutos com excelência. Pessoas comuns, educando, entendendo e adestrando cães, seguindo as minhas técnicas, seguindo as minhas dicas, aplicando o meu passo a passo, o mesmo que eu aplico nos meus próprios cães e que me levaram a alcançar milhares de alunos. Compartilhando das experiências, dos caminhos percorridos e ajudando essas pessoas a se levantar de cada tropeço e encurtar a distância até os seus objetivos. Eu tenho certeza que o formato direcionado, olho no olho, com aulas teóricas e práticas e uma série de conteúdos, mais o grupo de discussão fechado em que nós vamos interagir diretamente, vão tornar a sua experiência muito enriquecedora. O meu nome é Rapha Aleixo e esse é o Profissão Adestrador.